fui bailar no meu batel, além do mar cruel, e o mar para mim não diz que eu fui roubar a luz sem par do teu olhar. A nossa convidada de hoje vive e respira música. E este amor pelo canto já lhe deu frutos, porque foi ela a grande vencedora do The Voice Kids Portugal 2024. E hoje vamos conhecê-la um bocadinho melhor. Vitória Nicole, seja muito bem-vinda à Olá, nossa Camas TV. Muito obrigada pelo convite. Muitos parabéns por esta grande conquista. E seja muito bem-vinda aqui ao nosso Laboratório dos Talentos. Muito obrigada.